No âmbito da campanha Setembro Amarelo de Prevenção do Suicídio, a Universidade do Minho recebeu esta segunda-feira o humorista António Raminhos para dar voz ao tema da saúde mental. Para mim faz sentido ter estas conversas. Primeiro porque são conversas que eu gosto de ter e tenho às vezes com amigos meus, não muitos, porque a malta ainda tem alguma dificuldade em falar sobre o tema, mas quando há esta abertura para podermos falar de uma maneira pública e fazer estas partilhas e com profissionais de saúde, neste caso psiquiatras e psicólogos, e ajudar a malta que está a assistir a perceber, afinal não sou só eu que lido com estas questões, pá, acho que é sempre de valorizar, não é? Que importância é que acha que tem trazer este tipo de iniciativa aqui aos jovens estudantes? Tem muita importância. Eu não sei se é de conhecimento geral, mas os estudantes do ensino superior ou os estudantes universitários são um grupo de risco para o desenvolvimento de problemas de saúde mental, por vários fatores. Por outro lado, é uma população que conhece pouco, e a investigação mostra isso, conhece pouco sobre o que é saúde mental ou o que é doença mental. Portanto, a literacia em saúde mental não é muito elevada nos estudantes do ensino superior, assim como também nós temos evidência de que o estigma em relação à doença mental também é elevado nesta população. Portanto, é extremamente importante fazer ações de sensibilização que consciencialize os estudantes para a importância de cuidar da saúde mental, para desestigmatizar os problemas associados à saúde mental, portanto, à doença mental, e, portanto, ajudá-los a perceber que é importante cuidarem e que respostas têm, qual é o acesso, nomeadamente aqui na Universidade de Minho, quais são as respostas que a Universidade de Minho tem disponíveis para os estudantes. Esse é o principal objetivo desta ação. Porque é um tema como outro qualquer, só que tem esse estigma muito associado, não é? Porque uma pessoa associa à saúde mental... Por exemplo, eu sou da geração de 80, ninguém falava de saúde mental nessa altura, nem nos anos 90, e agora ainda se tem a dificuldade que se tem, apesar do estigma já não ser tão forte. Portanto, eu acho que é importante, e há pouco estava ali a falar com as pessoas que vão estar no painel, e elas estavam a falar exatamente muito do estigma que ainda há muito nos jovens adultos e adolescentes, de ok, malta fala disto, mas é quando são os outros. Porque depois quando são eles, mesmo falar disto só às vezes, para além de às vezes teres a ideia de que vai ser um assunto chato, que não precisa de ser, há ainda a ideia, e aí já é um bocadinho mais verdade, que é isto vai mexer com coisas. Que eu sei que estou a lidar e não quero, não é? E então há sempre essa primeira expectativa, se vai estar muita gente ou não. Depois, geralmente, por exemplo, o espetáculo que eu faço, eu tenho sempre também esse momento aberto a partilhas, e geralmente o que acontece é que começam de forma muito suave, mas depois às tantas a malta já está a falar sobre os temas. Vem que alguém fala, sim. O outro também fala, se calhar também posso partilhar. Sim, e o objetivo é isso, é que toda a gente possa partilhar. É trazer leveza a um tema que por si só já é chato, pá, não vale a pena estar a torná-lo mais chato. E acha que estes jovens têm realmente mente aberta para este tipo de assunto, para abordar isto? Eu julgo que sim, a prova é o número de inscritos que nós temos nesta iniciativa, portanto temos muitos inscritos. Esta foi uma iniciativa da Associação de Psicologia da Universidade de Minho em colaboração com a Associação Académica da Universidade de Minho, e portanto tivemos sempre aqui muito interesse da parte deles, e o número de inscrições julgo que é um bom indicador desse interesse, e portanto eu espero que esse interesse também se traduza depois em comportamentos favoráveis ao bem-estar e à saúde mental dos estudantes.